Mas eu fui até ao Jardim Fonte Nova, região noroeste de Goiânia, para mostrar que ladrões estão furtando fiação e até o relógio da rede elétrica, principalmente de comércios. Um dos principais alvos ali é a principal avenida lá do Fonte Nova. Acompanha a reportagem comigo aí. Essas fotos feitas por moradores e comerciantes do Jardim Fonte Nova mostram como ficam os padrões da rede elétrica logo após a ação dos criminosos. Na maioria dos casos, esses arrombamentos vêm acontecendo na Avenida Fonte Nova, que é a principal avenida do Jardim Fonte Nova, aqui na região noroeste de Goiânia. A Avenida Fonte Nova, ela liga o setor Morada do Sol, Fim Social, ao Balneário Meia Ponte. São muitos os comércios. Aqui nesse depósito de bebidas, por exemplo, já tinha essa grade aqui, só que não tinha cadeado. Então os bandidos vieram aqui e retiraram, né, o relógio, os relógios aqui, e acabaram também levando parte da fiação. Quando a Camille chegou aqui para trabalhar, já não conseguiu acionar a porta eletrônica. Isso, eu estava tentando abrir as duas portas, não estava conseguindo. Quando eu olhei para cá, vi que estavam os dois relógios faltando e tudo cheio de trem aí no chão. Aí eles abriram e levaram os relógios. Levaram os dois relógios e a gente não estava conseguindo abrir a porta para trabalhar na segunda-feira. E nem na terça, na verdade, que eles vieram arrumar só na terça, na hora do almoço. Então, na verdade, a empresa com um dia e meio sem funcionar. Isso, tanto aqui quanto aqui no meu vizinho, né, que compartilha do mesmo lote de relógio. Agora, aqui, Camila, eles levaram, então, os relógios e a fiação. Isso, aqui os dois. Agora, Camila, mostra pra gente o que foi feito aqui depois, né, que aconteceu esse arrombamento. Colocaram o que aqui? Então, aí eles colocaram esse fio aqui pra poder trancar, né, pra não acontecer novamente isso que tá acontecendo recorrentemente aqui no nosso setor. Agora aqui, ó, tanto os padrões da rede elétrica, também a caixinha da água, tudo tem essa grade, já tinha sido colocado aqui antes mesmo desses furtos, né? Sim, já tinha sido colocado aqui porque já tinha acontecido antes, né? É, e agora está acontecendo novamente. Aí dessa vez ele decidiu colocar esse fio para trancar, para ver, né, se melhora essa situação. Ao lado do depósito de bebidas fica a loja de suplementos, onde o pessoal também ficou sem trabalhar. A Slink trabalha aqui e vai dizer pra gente um dia e meio, mais ou menos, sem funcionar. Isso, segunda o dia inteiro e ontem até as 11 da manhã, até que religaram a energia. A sorte é que vocês não têm nada que depende de geladeira ou freezer, né? Isso, exatamente. Não dependemos de nada na geladeira e nada desse modelo. Quando chegou para trabalhar? Nada de subir as portas, né, que são tudo elétricas, e nada de desligar o alarme, né? E vimos que não tínhamos os padrões de energia. Levaram os relógios e a fiação também. Isso, exatamente. Os criminosos estão agindo aqui na avenida, o foco é relógio e fiação. Exatamente, mais fácil acesso, né? E aí depois só voltar a abrir quando trocar a fiação. Exatamente. Acabou sendo um prejuízo, né? Exatamente, perdemos um dia e meio de trabalho, né? Então foi um prejuízo pra gente também. E aí vocês não têm nem ideia de quem sejam essas pessoas? Bom, vimos pela gravação daqui da loja, né? Mas nada muito nítido, porque estava muito escuro e ele chegou numa parte muito escondidinha. Então não deu para ver rosto nem nada, mas deu para ver que era um homem, estava com mochila e de bermuda. Chegou sozinho? Sozinho. Os ladrões também levaram fiação e relógios de galpões que estão fechados e disponíveis para aluguel aqui na mesma avenida. Eles também agiram aqui nessa igreja, onde o Lucas é o responsável pastor aqui da igreja. Eles fizeram aqui, a gente vai mostrar, né? Inclusive o Lucas vai mostrar pra gente aqui. Lucas, eles levaram o que aqui do padrão? Olha, Loares, bom dia, né? Eles levaram o relógio, a fiação todinha, e andou até danificando um pouquinho ali o padrão para poder abrir. E foi um prejuízo enorme, né? A gente fica triste com essa realidade, porque de fato a gente, como igreja, como instituição, a gente quer poder oferecer algo, poder contribuir com a sociedade. Isso, de fato, entristece a gente. Agora, isso aqui, pastor, a fiação, vocês já contrataram um eletricista para colocar essa fiação aqui, né? Sim, até porque a igreja não pode parar de funcionar. Então a gente correu rapidamente, ligamos lá na Equatorial e contratamos um eletricista, ele veio já prontificou, organizou a instalação para a gente já receber o relógio, que ainda não aconteceu, estamos aguardando. Agora está aguardando a companhia vir colocar o relógio, né? Sim, de fato. Agora, aqui na rua, vocês já tomaram conhecimento de outros imóveis que também já passaram pela mesma situação? Sim, inclusive o vizinho aqui do lado ali, né? Tem a distribuidora e outros comércios aqui perto também que
foram surpreendidos com esses marginais e de fato vieram aqui também, ficaram sabendo que a gente também tinha sido vítimas e informou a gente também sobre o acontecimento. Agora, além do relógio, pastor, eles levaram a fiação aqui do padrão até lá em cima? Sim, a fiação, como você sabe aqui, está vendo, a estrutura é grande, então lá dentro, até pela estrutura do som, tem que ser fiação grossa, então, querendo ou não, é uma fiação cara, é cobre, então, de fato, foi um prejuízo enorme. E aí, como é um tipo de cabo que não pode ser emendado, eles acabam puxando e retirando tudo, né? Com certeza, Lores, porque esses cabos, emendas, pode contribuir até para um aquecimento também, né, do equipamento lá e acabar trazendo transtorno, então a gente não pode emendar. Então o pessoal eletricista chegou e falou assim, olha, eu não posso fazer esse tipo de emenda, então tem que ser cabo tudo novo, então teve que trocar tudo novo. E aí, além da despesa com a fiação, não sabe nem se a companhia vai cobrar uma taxa para recolocar o relógio. Os procedimentos que devem ser feitos, como o boletim de ocorrência, o registrar através das fotos, a gente mostrou, a gente avisou eles e fez o boletim também e solicitamos. Estamos aguardando aqui agora. E agora é aguardar a religação e voltar à atividade da igreja. Com certeza, Loares. E deixa eu só lembrar aqui, Loares, não sei se você observou, aqui tem alguma torneira aqui. Sempre aqui, às vezes a gente encontra pessoas de rua, né, que está nesse estado de rua e vem para cá tomar uma aguinha aqui. A gente nunca proibiu. Inclusive o irmão da igreja falou assim, pastor, tinha que tirar esse aqui. Eu falei, não, deixa, para servir. Às vezes a pessoa está com sede, vem cá tomar essa água. A gente não impede isso. E a gente ficou assim muito, lamentou depois que aconteceu e ficou triste porque a gente tá querendo servir e as pessoas ainda querendo levar as coisas. E ainda deram prejuízo aí, né? Ainda deu prejuízo, né? Então assim, eu torço que as coisas se normalizem por aqui. Eu creio que eu tentei já entrar em contato também para ver se a gente consegue o pessoal que faz a segurança aqui perto para estar acompanhando, trazendo mais visibilidade esse local para a gente poder dar essa segurança necessária. E é uma avenida movimentada, né? Então é até difícil de imaginar quem é que pode ter feito isso aqui, né? Não, aqui, Loares, o movimento é grande. Toda hora é carro, como você tá percebendo aí, carro passando toda hora. Então a gente, às vezes, pessoas pensam que está ali mesmo sentada, à toa, não imagina que está acontecendo pior. E empresas, não tem muito, a maioria é empresas aqui perto, então não cabe nem escutando o barulho. É aquele problema que vem acontecendo aqui em Goiânia e região metropolitana, que é o furto de cabos e fios elétricos. Gente, virou uma loucura. Agora, quem é que está comprando isso? É esse pessoal que, principalmente morador em situação de rua, é a maioria, né, que vem furtando e roubando esses fios. Agora, quem é que está comprando esses fios é que a polícia precisa tentar encontrar, porque só tem o ladrão porque tem o receptador. E muitas vezes acaba roubando um cabo desse, que custa 10, 20 mil reais ali, ele troca por algumas pedras de craque e fica por isso mesmo. A Polícia Militar disse que a demanda foi encaminhada ao comando do 13º Batalhão da Polícia Militar, unidade responsável aí pela região noroeste de Goiânia. Segundo a nota da polícia, o policiamento é realizado dioturnamente no setor. No entanto, ele será intensificado. A PM destacou que neste mês de junho não foi acionada para nenhum registro de roubo ou furto. Por isso, a importância de formalizar o registro das ocorrências, pois isso possibilita o direcionamento estratégico das ações de policiamento. Em caso de situação suspeita, os moradores aí da região noroeste podem acionar a viatura para a devida averiguação através do 190, que é o Copom, ou então pelo telefone funcional, o telefone que fica na viatura. O número é esse aí, ó. Tira a foto da tela da TV para você anotar direitinho, 996371963, 996371963 é o telefone para você que mora na região noroeste acionar a Polícia Militar.